Che piano può piaci? Para revelar o seu cinto de segurança, encaixe as extremidades e ajuste-o puxando a tira. Para soltá-lo, levante a face externa da tela. Luzes sinalizadoras no piso e no teto indicarão o caminho para as saídas de emergência que estão assim localizadas. Duas portas à frente, quatro janelas sobre as asas e duas portas antes. Retire-o e leve-o para fora da aeronave. Essas e outras informações importantes estão em um cartão com instruções de segurança no bolso da poltrona à sua frente. Kits de sobrevivência estão disponíveis ao longo da aeronave. É importante que você leia o cartão de segurança antes da decolagem.
ao assunto. Assim, tudo no assunto. Escolhendo as 5 opções de planos para juntar com os outros, vem se viajar mais ainda. Estou sozinho com uma área de estabilidade onde a gente tem uma permanência sem dados com o cinto atrelado.
atualizar o seu celular. Observe que fase de sua vida no móvel e sua comunidade é permitida. As conexões serão direcionadas para o nosso tipo de conflitos. Vamos ter uma visão ao horário local. Então, para o crédito, tudo abrindo ao caixa para o nosso serviço de desconto e para a sua bagagem íntima e com os pontos do mês. E pagar a unidade. Essa já é o seu e foi a sua para o nosso então caixa. A sua oferece a necessidade de vida do Caracol de São Paulo. Para utilizar, tire a senha para comunicar. Sempre de nossa mão, sempre de nossa mão, e até breve. Tchau, obrigada. Boa tarde. Obrigada.